Nossos adolescentes sempre foram uma preocupação comum dentro das casas e escolas, principalmente por conta de seus comportamentos ansiosos, na busca de desafios e novas experiências. Sabemos que essas experiências são ótimas facilitadoras do desenvolvimento psicossocial, mas, por outro lado, a experimentação de riscos pode trazer consequências negativas. Vamos entender melhor sobre os comportamentos de risco? Se você está chegando agora, aproveita e faz sua inscrição nesse canal, viu? A definição do comportamento de risco pode ser aquele que é potencialmente capaz de ameaçar a saúde física ou mental, tanto no presente como no futuro. Sejam aqueles presentes em lesões acidentais e violência, uso de tabaco, álcool e outras drogas, comportamentos sexuais que contribuem para a gravidez indesejada e ISTs, infecções sexualmente transmissíveis, comportamentos alimentares não saudáveis, dentre outros. Eles se incluem nessa classificação porque estão significativamente associados às principais causas de morte, invalidez e problemas sociais entre adolescentes e até mesmo jovens adultos. Cientes disso, precisamos estar atentos na hora de identificar quais experimentações de risco são inevitáveis e favoráveis ao desenvolvimento e quais são aquelas que podem acarretar consequências desagradáveis e preocupantes. Dessa forma, nos tornamos úteis na formulação de propostas de prevenção e intervenção dentro do ambiente escolar, importantíssimo para o desenvolvimento na adolescência. Vamos agora explorar um pouco cada bloco desses comportamentos? Mas antes de seguir, deixe o seu joinha para que outras pessoas saibam que esse tema é de extrema relevância. A partir de diversas pesquisas, o consumo de cigarro, álcool e outras drogas cresce conforme aumenta a faixa etária, o nível de escolaridade e a disponibilidade de dinheiro. Muitos dos resultados evidenciam maior vulnerabilidade de alguns grupos de adolescentes em conflito com a lei ou em situação de vulnerabilidade socioeconômica. Um ponto que chama atenção aqui é o caráter longitudinal das experiências. Predomina-se uma sequência de consumo que começa com o álcool, depois o cigarro e a outras drogas ilícitas que aumenta na adolescência. Tendo isso em vista, podemos propor diversas intervenções, como o diálogo em família, ações e eventos culturais que unem esses jovens a fim de defender um estilo de vida saudável, convidar pessoas para dar o seu depoimento, além de trabalhar as habilidades socioemocionais desses jovens. Quanto ao comportamento sexual de risco mais prevalente, encontramos o não uso de preservativos e/ou contraceptivo, a iniciação sexual precoce e a multiplicidade de parceiros. Sobre isso, gente, não tem jeito. Precisamos sim falar de sexualidade nas escolas. Não podemos evitar a tão temida educação sexual, porque é com ela que o adolescente entende sua situação e tem espaço para falar sobre o assunto de maneira respeitosa e consciente. O trabalho com a educação sexual nas escolas passa por diversas abordagens biológicas e psicológicas e permite que nossos jovens entendam de forma mais detalhada sobre o seu próprio sistema reprodutor, aprendam sobre prevenção das ISTs, métodos contraceptivos, mudanças no próprio corpo, tem a chance de participar de debates, palestras e dinâmicas de grupo, fora toda a gama de informações sobre assédio sexual. Aliás, esse é um tópico importantíssimo. Afinal, as estatísticas também apontam que, no caso das crianças, o maior índice de abuso sexual acontece dentro das próprias famílias ou por parte de pessoas próximas em quem as crianças confiam. Bem, em relação ao comportamento alimentar de risco, encontramos na compulsão alimentar, nas dietas restritivas e no baixo consumo de alimentos saudáveis os mais frequentes.
Tudo isso pode gerar ou decorrer de uma insatisfação corporal, ocasionando tomadas de decisões sem orientação. O que pode ser feito é um incentivo ao debate sobre práticas de atividades de educação alimentar e nutricional no ambiente escolar. Dar visibilidade às ações já desenvolvidas pelas escolas, se houver, discutindo os temas de alimentação e nutrição e de segurança alimentar. Nesse aspecto, vale também um olhar bastante crítico aos efeitos nocivos das mídias sociais e à imposição de padrões de beleza, quer de modo explícito, quer de maneira velada. Já em relação ao comportamento violento, dados indicaram altos percentuais de envolvimento em brigas com ou sem agressão física, comportamentos autoagressivos, aqueles que são voltados para si mesmos, e heteroagressivos, ou seja, aqueles voltados para o exterior. Nesse sentido, em primeiro lugar, há todo o trabalho já mencionado anteriormente sobre o desenvolvimento das habilidades socioemocionais nas escolas, especialmente na nossa imersão em projetos escolares. Mas também queremos salientar que a promoção de uma cultura da paz, na forma como nos propõe os documentos oficiais da Unesco, bem como a comunicação não violenta, precisam ser contempladas. Concluo que a experimentação de risco, como um todo, é um processo complexo, multifatorial, que envolve muitas causas e consequências. Entretanto, é um processo que merece nossa atenção, pois ele está muito presente na vida dos nossos adolescentes. Digo que, apesar dos conflitos e de toda a inevitabilidade, nós profissionais que promovemos o bem-estar e a saúde dos indivíduos devemos estar super atentos a fim de avaliar o impacto desses comportamentos e achar a melhor maneira de conscientizar nossos jovens acerca deles. E aí, gostou desse vídeo? Então compartilhe com seus colegas educadores e deixe aqui o seu joinha para que todos saibam que esse é um assunto muito importante e que deve ser discutido entre todos os grupos.